Não vou muito de andar de cavalo não, mas eu acho bonito o valor. Eu vi isso aí, ó, criar gado. Aqui eu acho bom. Quentinho já tá querendo galopear comigo, não tem jeito não. Macho. E as cavalgadas, hein, Lucas? Teve mais, né? Mas essa pandemia, né? Mas a pandemia, né? É, mas eu tenho que criar e começar uma cavalgada. Mas já só não tem uma, né? Todo ano tem todo uma. Ano, a de Esda, né? A de Esda, né? É. Mas vai começar a voltar. Se nós vamos lá agora, se tudo melhor, acho que é aqui em São Pedro, né? Porque nós somos todo mediante, tem mais gente. Não, sem perto, cara, vai. Fazer um registro, dá pro pessoal ver as cavalgadas daqui também, nessa região, né? É. Olha aí. Ei, Lucas. Oi. Quentinho já tá com tudo aqui, viu? Tá do jeito, tá? Tô com o braço doendo de segurar o bicho. Se eu soltar aqui, ele dispara. Eu tô filmando aqui. Rapaz. Batendo essa areia aqui, ele vai fazer um sarrabuiado aqui, hein? Botar o bicho pra trabalhar aí, é? Vai lá. Tá quantas voltas aí? Tá preparado. É? É, na areia. É? Tá dando qual ração? Oi? Tá dando qual ração pra eles? Urina? Urina amarela. É, né? Tá sentindo a areia aqui e pensa que tá num pátio. Não é? Ali na cacimbinha é o tempo desse aqui, né? Vai lá, bota.
Você vai matar esse fogo todinho ali na areia. Vai matar esse fogo aí na areia, já já. Vai matar esse fogo todinho aí na areia. Já vai atolando. Deixa ele ficando esperto aqui. Olha aí. Já tá parando de ser quente. Bora, rapaz. Quer andar? Quantas voltas que tu dá pra cada lado? Quase não sei muito. Tem que saber. Trabalha dos dois lados. Ei, Luca. Oi. Eu disse a você? Nossa, eu tô soltando. Eu queria disparar comigo ali, tu. Aí de chegar ali, eu tiro seu fogo ali. Sua vontade todinha lá na... Corri. Lá na areia do rio. Mas não aguentou o tempo que eu queria que ele aguentasse, não, isso? Tá bom? Tá. Olha aí. Diga tu que o bicho fica forte, viu, fazendo esses exercícios. Oi. Fazendo esse moído aí. Ei. Oi. Cara, fica musculoso. Fica.